deu aí um resuminho dos dias da semana, mas agora eu vou explicar para você sinal por sinal e algumas dicas também, algumas técnicas para você não esquecer esses sinais. Então, o primeiro sinal é o sinal de semana. Como que é o sinal de semana em Libras? Ok, Aninha, estou aprendendo aí os dias da semana. Ah, é fácil. Mas o sinal de semana? Como que é o sinal de semana? Semana tem algumas variações e pode ser feito dessa forma, ó. Semana ou semana. Por quê? Porque a semana tem 7 dias. Então, temos os 7 aqui, ó. E aí você passa a semana, ela passa assim, ó. Semana. Ou assim, ó, semana. Uma outra forma também de fazer o sinal de semana é esse daqui, ó, semana. Pode ser feito aqui em cima ou aqui mais na frente do corpo. Semana ou semana. E sabe da onde vem esse sinal aqui de semana? Antigamente tinha os professores que ensinavam lá nas escolas para os surdos, aí tinha um calendário. Aí ele ia pegar e ia mostrar para o surdo e explicar alguma coisa. Ó, nessa semana aqui tem prova, nessa semana. Aí o surdo ficava vendo o professor fazendo isso daqui, ó. E ficou o sinal de semana. Só que se o professor fosse mais alto, ele mostrava assim, ó, nessa semana aqui tem prova. O aluno visualizava o sinal de semana mais aqui. E aí ele começou a fazer esse sinal de semana também. Então tem um pouquinho dessas origens aí de questões visual e histórica. Você escolhe a forma que você quiser fazer o sinal da semana. E segunda-feira? Você já viu como que é o sinal de segunda-feira, né? Então, ó, segunda-feira, 2. Todos os dias da semana, a maioria dos dias da semana, de segunda a quinta-feira, eles são feitos aqui na têmpora, ó. Aqui, ó, segunda, terça, quarta, super familiar, né? Segunda, terça, quarta, quinta, não é assim não, ó, quinta, ah, é fácil, professora, quinta, não, isso daqui não é o 5 em Libras, não é o quinto, o 5 em Libras é assim, dessa forma, esse ganchinho, e aí a gente faz aqui na têmpora também, ó, quinta, e sexta também aqui em cima, professora, o 6 em Libras, não, sexta-feira não é assim. Dá para fazer assim também? O surdo também pode ser que te entenda se você estiver falando com ele assim, ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Mas o sinal de sexta-feira é esse daqui, ó. Ganchinho. Sexta-feira aqui na bochecha. Esse daqui também é o sinal de peixe em Libras. O sinal de peixe. Por quê? Por causa do anzol aí, ó, de pescar o peixe. Então, esse aqui é o sinal de peixe e ficou de sexta-feira também. Nossa, professora, mas por que que sexta-feira tem o sinal de peixe? Por causa da sexta-feira santa. Então tem a sexta-feira santa que se come peixe, né? Questões históricas. Na sexta-feira santa se come peixe. E por causa da sexta-feira santa comer o peixe, toda sexta-feira o cardápio do dia é peixe. Peixe com legumes, peixe com purê de batata. Se você for pedir uma marmitex em algum lugar, de sexta-feira geralmente é o peixe. Então ficou aí o sinal de sexta-feira para peixe. E o sinal de sábado? Sábado. Esse aqui é o sinal de sábado. Professora, devo conhecer esse sinal. Ou, ah tá, legal, sinal de sábado. Mas cuidado, porque também pode ser o sinal de laranja. Ó, esse aqui também é o sinal de laranja. É o sinal de sábado e também é o sinal de laranja. Mas e aí, professora, como que eu faço para saber quando que é um sinal e quando que é o outro? A senhora tá me confundindo? Calma lá, vai depender do contexto. É, se você estiver falando que você gosta de uma fruta e fazer o sinal de laranja, ok, né? Você entende que é o sinal de laranja. Mas se você vai falar que é feliz porque hoje é o dia tal, é sábado, legal. Então vai depender sempre do contexto que você estiver conversando. Sábado ou laranja. E você sabe por que que esse aqui é o sinal de sábado? O sinal de sábado é o sinal de laranja? Não sei.
Também questões históricas, também coisas do passado. Na época lá dos escravos, os escravos eles só chupavam laranja aos sábados. No sábado eles ganhavam o feijão preto, as coisas que foi inventada lá, a feijoada, e também ganhavam um saco de laranja e chupavam laranja no sábado. Por isso que ficou o sinal de laranja no sábado. E outra coisa, já percebeu que nas feijoadas também vai uma laranja dentro da feijoada? Ou é uma saladinha de laranja que acompanha a feijoada? Justamente por isso, porque no sábado eles ganhavam um saco de laranja. E o sinal de domingo? Ah, domingão, melhor dia, né? Não, não tão melhor porque está perto lá da segunda-feira. Então, domingo, letra D do alfabeto em Libras, aqui na frente do rosto, ó, domingo. Domingo, faz circular, domingo, circular na frente do rosto. Não puxa, não faz aqui do lado porque pode ser outro sinal, nesse caso aqui é o sinal de diretor. E aqui, ó, domingo. Agora vamos colocar esses sinais aí dos dias da semana em uma frasezinha utilizada no seu dia a dia, até para você pegar mais esse sinal. Segunda-feira, fala para mim, que dia que é segunda-feira? Segunda-feira é o dia da... Então, ó, segunda-feira, acorda com preguiça. Segunda-feira, já acorda com preguiça, nem acorda, né? Fica aqui, ó, o olho fica assim, ó. Esse aqui é o sinal de acordar, ó. Tá com o olhinho fechado, abre o olho. Abriu. E esse aqui, ó, o sinal de preguiça. Tô com uma preguiça. Nem consegue acordar direito. E a quinta-feira, hein? O que que você faz de quinta-feira? Então, vou usar um exemplo pessoal, tá? De quinta-feira, de tarde, eu costumo lavar roupa. Então, ó, quinta-feira à tarde, de quinta-feira à tarde, é o dia do quê? Roupa aqui, ó, lavar, ou roupa, lavar, ó. E o dia da felicidade, o dia da alegria, da felicidade sem motivo, gente, é a sexta-feira, né? Ô, oh, sexta-feira, coisa boa, sexta-feira é o dia da alegria sem motivo e também é o dia do happy hour com os amigos. Como que a gente pode falar aí o happy hour, sexta-feira é dia do happy hour com os amigos? Então, sexta-feira, ó, sexta-feira, junto com os amigos. Então, sexta-feira, junto com os amigos, ó, bebê, ou bebê aqui, ó, ou cerveja, você pega aqui, ó, esse aqui é o sinal de cerveja, como se você estivesse pegando aqui na caneca de chope e mandando ela pra baixo, então, aqui, ou aqui, ó, uma folguinha, um sossego com os seus amigos, então, sexta-feira junto com os amigos, cerveja, tomar uma, só tranquilidade. E aí, depois da sexta-feira, o sábado chegou o domingão. E aí, no domingo, todo domingo à noite, eu vou para a igreja. Pedir desculpa lá pela sexta-feira, né? Então, ó, no domingo à noite, a gente vai para a igreja. Todo domingo à noite. Como que a gente faz esse sinal aí de que todo domingo, se você quisesse falar qualquer outro dia da semana, aquele dia da semana, toda segunda-feira eu faço isso, ou toda terça. Como? Então, todo domingo eu vou para a igreja à noite. Domingo, certo? Então, todo domingo. Domingo, no outro domingo, no outro domingo. Eu posso fazer repetidamente o sinal. Então, domingo, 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 todo domingo. Ou então, domingo, domingo, todo. Porque no calendário vai ficar lá um domingo embaixo do outro, né? Aí você pega e, ó, fala que tá falando daquele, todos aqueles domingos ali. Por causa realmente do calendário, da forma que fica posicionado toda segunda-feira, todo sábado, todo domingo, toda terça, posição do calendário. Então, domingo, todos esses domingos aqui, ó, de noite pra igreja, eu vou... Se inscreve aqui no canal,
curte as redes sociais, curte aqui esse vídeo. E agora não deu tempo de aprender os meses do ano, vou deixar aqui o vídeo dos meses do ano para você aprender também os meses do ano em Libras. Vamos lá, bora!